Oi, gente! Eu fiz um vídeo aqui no canal falando sobre essa escova alisadora, que é a Jade Brush, da loja Irresistible Me, e rolou uma polêmica, muita gente comentando que a escova não prestava, que isso não alisava nada, enfim. Só que, na verdade, eu acho que eu não fui fiel ao que a... Eu não fui fiel ao que a escova realmente promete, que, na verdade, não é alisar o cabelo. Muitas empresas criaram essa escova alisadora com esse nome de escova alisadora, mas isso não é para alisar o cabelo, isso é para deixar o cabelo um pouco mais uniforme e tirar o aspecto de esse aspecto ondulado feio que fica o cabelo depois que você usa a peruca ou que você molha o seu cabelo com suor ou alguma outra coisa que deixa ele grudento, sem brilho e sem balanço. Então a real proposta da escova, como vocês estão vendo, é deixar o cabelo mais alinhado, o cabelo ficar mais bonito, mas alisar mesmo ela não vai alisar. Como vocês estão vendo, esse cabelo é um cabelo liso. E nem assim o cabelo da peruca ficou liso. Ele não fica liso. Olha, essa parte dá pra ver bem que o cabelo tá bem amassado, completamente desalinhado, tudo bagunçado. Vocês vão ver que conforme eu vou passando a escova, esse aspecto feio que tava a peruca vai começar a sumir e ela vai começar a ficar muito mais alinhada. O ideal é você passar essa escova no cabelo com o cabelo 100% seco, tá? Porque é uma escova com uma placa de metal dentro. Então o cabelo tem que estar seco. E o cabelo, é bom que o cabelo esteja limpo, mas nesse caso dessa peruca, ela já não está limpa porque eu estou usando isso aí na peruca depois de ter usado. Então vocês podem perceber que o cabelo não está 100% limpo, mas também não está sujo. O cabelo está amassado porque ele veio dentro da mala na viagem. Então vocês percebem aí que o cabelo está completamente desalinhado e essa escova faz isso, ela alinha o cabelo. Então eu deveria ter dito isso no vídeo, ao invés de ter só dito que a escova é uma escova alisadora. Porque assim, gente, se você vai comprar essa escova com o intuito de alisar o cabelo, não, isso não vai alisar o seu cabelo. Ele não vai deixar o seu cabelo completamente liso, não vai deixar o seu cabelo escorrido, nem nada disso. É para alinhar mesmo o fio e o cabelo fica mais bonito com o aspecto de que você escovou o cabelo, sabe? Secou o cabelo com um secador, ele fica alinhadinho, ele não fica com um efeito de chapinha no cabelo. Essa escova é ideal para aqueles dias que você não quer fazer chapinha no cabelo, não está afim de ficar gastando tempo, porque você pode passar ela no cabelo só penteando mesmo o cabelo, sem dividir em muitas partes, igual a chapinha. É uma coisa mais rápida, é um negócio mais para o dia a dia mesmo. Você quer ir trabalhar, ou você quer ir para algum lugar e você não quer perder tempo, ficar fazendo chapinha por mecha, isso aí é para isso, para você passar no cabelo de forma aleatória e o cabelo ficar um pouco mais arrumado do que ele realmente é. É uma questão de praticidade mesmo. O link dessa escova, caso vocês queiram adquirir e comprar, tá aqui no box de informações aqui embaixo, no site da irresistibleme.com, tá? Demora em média de 20 a 30 dias para chegar. Na minha casa chegou bem rápido, chegou de 22 a 25 dias para chegar, não demorou tanto. E o código de desconto também vai estar aqui abaixo no box de informações, caso vocês queiram comprar essa escova. Ela está em promoção, ela está custando 48 dólares, o que quer dizer, em média, 149, 150 reais. Então está um preço bom, porque aqui no Brasil eles estão vendendo isso caríssimo. E se você quer comprar uma escova dessa, muito melhor você comprar no site da Irresistible Me, porque além do desconto, vocês vão pagar mais barato do que aqui no Brasil. Então é isso, gente. Recadinho de hoje. Espero que vocês tenham gostado e tenham entendido o famoso desentendido. E um beijo e até a próxima. Tchau!